acho que pior do que um brinquedo que eu fui no parque aquático não deve ser, não. Não, é como subir na ladeira, tu vai ver. Só dá uma pressão, aí ele apruma pronto. Parece que você tá no chão. Não tá balançando nada, muito bom. Preparar para decolar. Assim, mas desce depois do primeiro, vai embora, né?